anos. É uma moça que vai fazer 15 aninhos. Ah, é? E você já tem 15 anos, Buna? Claro que não, né, Amanda? Ainda falta muito. A festa é da moça. Eu vou na festa como convidada. Ah, eu achei que você já tinha isso tudo de anos. Tenho não, né, Amanda? Que ideia! Eu sou uma Baby Alive. Oi, pessoal! Eu sou a Baby Alive Bruna e hoje eu vou me arrumar para ir para uma festa de 15 anos. Ai, essas festas são tão legais! Ah, me conta aqui nos comentários se vocês já foram numa festa de 15 anos. Eu nunca fui! É porque você é muito pequena e criança pequena nessas festas só dá trabalho. Até parece que você é grande. Eu acho que você não tem mais de 4 anos. Ah, tenho sim! Eu já tô aprendendo a escrever. Eu não sei escrever ainda. Mas Amanda, você é muito pequena. Verdade, eu nem gosto dessas festas. Só tem gente grande. Eu prefiro ver Peppa Pig. Aliás, é o que eu vou fazer agora. Vou ver o desenho da Peppa. Tchau, Boninha. Boa festa pra você. Então, pessoal, deixa eu contar pra vocês. A festa hoje de 15 anos, o tema é glitter. Então a mamãe vai colocar uma roupa de glitter em mim. Uma roupa toda brilhosa. Mesmo eu sendo pequena, a gente também tem que ir com essas roupas. Ai, vai ser muito legal. Eu vou ficar muito bonita. Ah, e você já curtiu o vídeo? Ainda não? Ah, coloca o dedinho aí no curtir pra gente. Dá um like. E se você não é inscrito, que tal se inscrever agora pra fazer parte da nossa turma? Ah, e esse sino aí aqui embaixo, hein? Tem que colocar o dedinho nele se você ainda não colocou. Sabe pra que serve? Pra receber o aviso na hora que a gente posta vídeo. E aí eu sei que vocês comentaram primeiro. Bruna, está animada pra se arrumar pra festa de 15 anos da Pietra? Eu estou sim, mamãe. Já contei pra elas que a festa o tema é de glitter e a minha roupa é toda brilhosa. Bom, vamos deitar aqui na cama pra eu colocar a sua roupa. Olha só, pessoal, a blusa da Bruna toda de glitter. Vamos colocar nela? Vamos colocar a saia. As botinhas da Bruna também são de glitter. Uau! Olha só, pessoal! Que roupa linda! A Bruna está muito bonita para a festa de 15 anos. Agora vamos arrumar o cabelinho dela e passar batom. Vamos lá, Bruna, pentear esse cabelo. Vou passar a prancha para poder dar uma alisadinha aqui na frente. Uau, a Bruna vai arrasar nessa festa de 15 anos. E agora vamos colocar a tiara. Você está, Bruna! Deixa eu colocar um pouquinho de blush. E agora um batonzinho. Um beijinho da Bruna.